Fala galera, Cinefilos na área. Dessa vez para falar sobre a primeira temporada de The Walking Dead, Daryl Dixon. Estreou no Prime Video aí. E vamos comentar, claro, sem spoilers. Mas já sabe, chegou no canal pela primeira vez? Já deixa teu joinha, se inscreve e ativa o sininho, porque aqui tem vídeo todo dia. Beleza? Já começo dizendo que, mais uma vez, o Norman Reedus é dublado pelo Silvio Geraldi. Verdade, né? Muito bem dublado, por sinal. O cara que traz todo o trabalho lá feito no The Walking Dead, nas 11 temporadas. 11 temporadas de dublê, né? Completo o trabalho aqui com esta primeira temporada, que sim, já digo de cara, tem deixa para uma segunda temporada. Absurdo. Só que a gente não pode falar de reviravolta. E aquele negócio, ela é uma série de 16 anos. Sim, violenta. Pela violência, tá? E tudo que tem numa série que envolve zumbis, vocês devem imaginar. Só que no Prime Video, a gente tá falando 16 aqui, mas o Prime Video, mais uma vez... Tá sem classificação, é muito louco isso, gente. Então, vamos usar o bom senso, né? Que uma série com zumbis, mortes... Por favor, membros voando, sendo arrancados... Tem violência aí. Não é pra molecadinha, não. Pois é. E a série, pode dizer que ela começa logo depois da série original? Uhum. É, né? Algum tempo... Por aí, né? Passa-se um tempinho ali. Você só vai descobrir durante... A temporada de 6 episódios de mais ou menos uma hora cada uma. É. Como é que o Daryl foi parar na França? Isso não é segredo pra ninguém. Tá no trailer. Agora, por quê? Como ele chegou lá? E qual a missão dele lá? Vocês vão ver que quanto mais ele tenta se desenrolar, ele se enrola. Uhum. Ele se mete numa rascada. E eu destaco, claro, o trabalho do Norman Reedus, né? Que parece que nasce pro papel. Nasceu pro papel, detalhe, né? Detalhe que é um personagem que não tinha nos quadrinhos... Colocaram na primeira temporada da série rendeu, Mãe. Hein? E olha, o personagem ia morrer, só que foi tão cara, bem feito. Fanbase não? Pois é, que o cara ficou. Bem louco! O elenco ainda conta com a Clemence Poese, um papel bacana ali, tem a química legal com o Daryl. E você vai ver essa jornada dele pra tentar sair da França, voltar pra família dele, que a gente conhece muito bem, sim, né? Que tá nos Estados Unidos, quem curtiu a série original de The Walking Dead. E eu destaco aqui que. Novamente, a maquiagem dos zumbis, né? E a questão do zumbi com um plus. Nesta temporada, rapaz, tem zumbis com um plus. Aquilo ali foi eu maneiro. Eu falei, rapaz, isso foi bacana. Ponto positivo. Assim, gostei muito do The Onze Livre, né? Uhum. O Dead City achei legal. Só que a série do Daryl, eu falei, cara, me ganhou. Fechou mais bem, ainda. Né? Ponto positivo por causa desses detalhes, né? Do roteiro com relação... aos zumbis. Pô, o mundo tá vivendo isso há mais de 10 anos. É. Na série, cara, ninguém tentou nada com os zumbis. É o que você vai ver nesta série, junto com a explicação de como ele foi parar na França, como ele se separou no grupo dos Estados Unidos. Fotografia muito bacana. Isso foi a França, bem retratada aquilo ali, filmado, né? Olha... lá, tá, foi bacana. Trilha sonora legal. Eu já falei da maquiagem de zumbis. Tem as participações bacanas, que a gente não pode comentar não pode, pra não estragar. Spoiler. Mas que a série já foi renovada para uma segunda temporada, e isso eu carimbado, posso dizer. Né? Tá? Não posso ir mais além. Na soma de tudo, eu curti, sou fã da série, sou fã do ator, os envolvidos ali, eu curti muito o trabalho e já aguardo aqui a segunda temporada. Chega aqui, o que tu achou? Então, é aquela história que eu já cansei de falar pra galera aqui do canal, né? Quem acompanha a gente sabe que eu falo sempre. O zumbi é um negócio que eu era fã, larguei, voltei por conta do especial lá do Rick, né? Rick. Aí agora vem esses spin-offs, o cara falou, vamos assistir. Cara, até agora nenhum deles me decepcionou, tá? E o Daryl é um personagem que eu gostei de cara, né? A gente já sabia que quem conhece o quadrinho, sabia que ele não tinha no quadrinho, foi inserido na série e, poxa, teve aquela fanbase, não mata o Daryl, não sei o quê, tá. E o Daryl ganhou um spin-off só pra chamar de seu. Empolgante. O Norman Reedus, cara, ele assim, aquele jeitão dele, eu não sei se ele é assim no dia a dia. Parece que, né? Parece que ele é daquela forma, parece que ele é um motoqueirão velho, carrancudo lá, né? Ele tá sempre tentando ajudar todo mundo, não se prejudicar, mas ele é o primeiro a se sangrar pra salvar alguém. E essa temporada se trata disso, né? O sacrifício que ele faz, na confusão que ele se mete, entendeu? Lá na França, tá? Gente, uma coisa que eu tava comentando com o Xará em off aqui antes do vídeo foi o seguinte. Cada episódio remete umas coisas loucas ali, tipo, algum parece que teve um que eu tava assistindo como se fosse Peter Pan e os Garotos Perdidos. Tem uma lá num cabaré também, pô, na França, nunca falou de cabarés na França, que é muito louca também, me lembrou ali Moulin Rouge, eu falei, cara, que loucura. E as cenas da Torre Eiffel, olha, muito bem filmado, vou falar uma coisa pra vocês. E a história vai te prendendo, né, o que vai acontecendo no desenrolar.
ela termina, cada episódio termina num punch, assim, tu fala, cara, o que vai acontecer agora? E depois ele se enrola mais e fecha, tu fala, caramba, o gancho que eu queria aí, né? Pelo menos eu acho que todo fã de Walking Dead esperava por isso aí, né? Nós trouxemos algumas notícias aqui que eu não vou falar sobre o que é a notícia, que vai ser a própria notícia que já tá na pauta aí, é um spoiler pra esse spin-off. Cala a boca! Silêncio! Tá? Então, você começar a procurar aí, né, os nossos antigos news aí, tem uma fala nossa lá que fala exatamente sobre isso, mas vou deixar em off aqui, tá? Como diz a molecada, os jovens deixa abaixo. Bom, é interessante pra caramba a série. Ah, eu assisti Walking Dead, parei, poxa, mas eu lembro das primeiras temporadas do Daryl. Cara, veja, tá? No ruim, você fica meio perdido. Como é que ele parou ali, não sei o quê? Imagem, dá um Googlezinho, né? Desenvolvimento do personagem. O personagem é todo tá desenvolvido, bacana. Isso aí que a entrega, né, do Norman, eu acho sensacional. Enfim, tá valendo muito a pena. Pra você que é fã de zumbi, entendeu? É fã de Walking Dead. Esse spin-off tá valendo muito a pena, tá? E aquilo que o Xará falou já tá confirmado, carimbado aí. Vem aí a segunda temporada. Quando? Não sabemos. Em breve aqui, nas cenas dos próximos capítulos aqui no Cinefest, a gente traz pra vocês. Beleza? Enfim, agradecendo a vocês sempre que nos assistem. Até o final. Vocês estão que são fãs do Daryl Dixon, são fãs de Walking Dead, gostou do vídeo do Cinefest e quer compartilhar nas suas redes sociais? Fica à vontade. Compartilha à vontade. É isso, né, Xará? Isso aí, ficamos por aqui, ó. Até a próxima. Vamos. Ramo, ramo. Pode chamar. 1, 2, 3 e... Esse pelo tá em pé, caralho. Ah, não fala não, que os meus estão tudo alto. Simbora. Bora. 1, 2, 3 e... Fala, galera, cinéfilos na área. Dessa vez... Respira. Calma. 1, 2, 3 e... Enfim, agradecendo a vocês sempre que nos assistem. Até o final. Vocês estão que são fãs do Daryl Dixon, né? Gostou? Eu falei certo? Daryl Dixon. Falei, porra. Virose. É, vamos lá. É, porra. Vai. Enfim. Não. Ah. Caralho. Vocês, então. Vocês estão que são fãs de zumbi. São fãs do Daryl Dixon. Gostou do vídeo do Cinefilos? E quer compartilhar nas redes sociais? Ó. Fica à vontade. Não. Falta. É o enfim mesmo. Enfim, agradecendo a você sempre. É. Vai. Volta essa parte. Vai. É o enfim, né? Vai lá.